Receitas secretas da minha bisavó. Qual é este? Ah, o prato mais delicioso alguma vez criado. A aventura de hoje, provar a melhor coisa de sempre. Podes fazê-lo para nós. Bem, é o mais delicioso, mas também o guisado mais mal cheiroso do mundo. Mal cheiroso, mas muito saboroso. Muito, muito. Vamos fazê-lo. Não podemos ter o guisado de alho da avó sem o alho. Espera, tenho que verificar a receita para ver. Ei, isso vai ser extra delicioso, certo? E super extra muito mal cheiroso. Se calhar devíamos ir aqui para isto. Eu não cheguei até aqui para ser assustada por um guisado. Homem ferido. Agarrem nos pés dele. E puxem. Ia ficar tão bom. Mas como poderemos aproximar-nos para poder saber? Eu tenho um plano. Só preciso de uma colher, fita-cola, ventosas e um jato. Quem está comigo? Ignição! O guisado de alho da tua avó estava... espantoso? Sim, mas... delicioso? Sim, mas eu ia dizer... muito, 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 muito